Olá, gente! Antes de começar a aula aqui dessa fogueirinha, queria muito pedir a vocês que não são inscritos ainda no canal, que se inscrevam e também, ao assistir o vídeo, deixem o seu comentário. É muito importante saber o que vocês estão achando, se vocês se identificam com o meu modo de ensinar, com a minha didática, tá bom? Bom, então vamos lá. Vou utilizar aqui a agulha de crochê 2,5. O fio que eu estou utilizando aqui é na cor castanha, você pode utilizar a cor que você quiser, tá? Nós vamos começar aqui com um anel mágico e dentro desse anel nós vamos colocar 9 pontos baixos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Bom, queria pedir também desculpa já antecipadamente a vocês, que eu tô gravando esse vídeo, infelizmente tem alguns barulhinhos, tá? Mas não queria deixar de trazer essa fofurinha aqui, já que a gente tá na época de festa junina. Após nós terminarmos esse giro aqui, ó, do anel mágico com 9 pontos, nós vamos agora fazer um giro somente de ponto baixo sobre ponto baixo com 9. Bom, após fazer aqui, ó, 9 pontos baixos, tá? Nós vamos trabalhar agora da seguinte maneira. Vamos fazer 9 pontos baixos por toda a carreira, porém, fazendo de uma maneira diferente. Nós vamos trabalhar pegando um ponto na alça de trás e no seguinte, nas duas alças. Um ponto na alça de trás, no seguinte, fazemos um ponto pegando as duas alcinhas. Ó, um na alcinha de trás, somente, um ponto baixo. E depois, um ponto, pegando as duas alças. E assim, nós vamos fazer esse trabalho aqui, ó. Começamos com o anel mágico 9 pontos aqui, depois 9 pontos baixos. E começamos o terceiro giro pegando um em BLO, um nas duas alças. Um BLO, um nas duas alças. E nós vamos fazer isso até atingir esse comprimento aqui, ó. De 8 centímetros, tá? Então, eu vou fazer aqui, nós só vamos repetir esse processo. Eu não vou falar a quantidade de carreiras, porque o seu ponto pode ser diferente do meu, a sua tensão ou o fio que você tá usando aí, tá? Então, quando eu dou algumas receitas aqui, pra gente não ficar preso a um certo tipo de fio, que às vezes a gente não tem na hora pra fazer e fica louca pra fazer a peça, né? Então, eu vou falar aqui o comprimento e você escolhe o fio, inclusive a agulha que você quer fazer, tá? Aqui eu tô usando esse fio 100% algodão e agulha de crochê 2,5. Então, ó, nós vamos fazer nada mais, nada menos que isso aqui, ó. Aqui eu fiz nas duas alças, peguei, né? E aqui eu faço só na alça de trás. Aqui nas duas, aqui na de trás. E assim eu vou fazer por todo o giro. Tá? É pra gente deixar o nosso trabalho com um detalhe diferente, já que essa aqui são as madeirinhas, eu não quis fazer o crochê ponto baixo normal por todas as carreiras. E aí, eu espero que vocês gostem da ideia, inclusive se alguém fizer, não esqueçam de me marcar lá no meu Instagram, vou deixar aqui pra vocês, tá? Eu gosto muito de dividir o trabalho das pessoas que fazem, né? Seguem aqui a receita. Adoro quando alteram também as cores, tá? E aí, pessoal, para que você não faça todo o seu trabalho e depois não tenha como preencher, como eu vou explicar, então, quando você estiver na metade do trabalho, coloque só um pouquinho de fibra aqui. No meio, pessoal, tá? Deixem vazio, sem fibra. Você vai colocar um pouquinho aqui nesse início. Depois vai crochetar normalmente e quando a gente estiver para fechar aqui o outro lado, você coloca mais um pouquinho de fibra aqui. Esse meio nós não vamos preencher, porque nós vamos cruzar assim essas duas peças, ó. E aí eu só quero que fique cheinha essa outra parte de cá, ó. Esse meio não, tá? Então, vamos lá, vou continuar aqui. Como eu já tinha as minhas duas peças prontinhas, essa aqui eu só vou demonstrar para vocês. Ó, esse meio aqui, ele vai ficar vazio. Então,
você coloque a mão aqui, ó. Tá? Quando você for encher, ó, porque senão ele vai vir pra cá. E assim você vai saber a quantidade que você colocou e basta, ó. Esse meio vazio e essas duas pontas cheinhas. Daí, você corta o seu fio, ó. Pega a agulha de tapeçaria e vamos simplesmente fechar aqui esse trabalho. Ó, vamos pegar aqui, nós temos todos esses pontinhos, vamos pegar nas alcinhas da frente e passar, ó, o fio por cada alcinha dessa. Somente isso, pessoal. E eu queria saber a opinião de vocês aí. Vocês gostaram desse pontinho feito assim? Aí, olha como ficou aqui, ó, o trabalho. Para dar um efeito diferente na madeirinha. Afinal de contas, aqui são os tronquinhos, né? As madeirinhas para a nossa fogueira. Bom, passei, ó, em volta dos 9 pontos aqui. Agora, eu puxo. Vou passar esse fio aqui por dentro, ó. Somente isso. Tá? Lembrando que aqui, ó, não empurrem essa parte pra cá, porque aqui precisa ficar vazio. E aí, aqui vocês deem um nozinho no fio, ó. Abram aqui no meio, deem um nozinho e cortem o excesso, tá? Bom, e aí façam 2 peças iguais, tá? Você depois vai costurar aqui. Porém, como a gente ainda falta fazer a parte de cima aqui, que é o foguinho, deixem reservadas 2 peças, tá? E o foguinho, pessoal, nós vamos fazer na cor laranja, amarelo e vermelho. Eu vou começar aqui com o amarelo, tá? E aí, depois vocês repitam a mesma receita na cor vermelha, nas cores, né? Vermelha, laranja, porque assim nós vamos formar o foguinho. Ah, uma dica. Se vocês quiserem que o trabalho de vocês fique com os pontinhos mais justinhos, usa uma agulha agora de número 2, né? Nós usamos para fazer a madeirinha agulha 2,5 e agora utilizem a de número 2. Ó, e aqui nós vamos fazer 6 pontos dentro do anel, tá? 2, 3, opa. Acontece, a agulha é mais fina, o fio é um pouquinho mais grosso. Mas, ó, nós fazemos tranquilamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fiz os 6 pontos, fecho aqui meu anel. A dica, quando você estiver fazendo o trabalho assim, circular, nunca feche muito o anel, para que você não tenha dificuldades, ó, em trabalhar nesse primeiro pontinho aqui, que você fez dentro do anel mágico, tá? Agora, nós vamos fazer 6 aumentos aqui. Deixa eu só diminuir essa laçada aqui, ó, para não ficar um ponto muito aberto. Vamos fazer aqui 6 aumentos. Então, vamos no, já fiz um. Tô indo pro meu segundo aumento. Meu terceiro aumento. Quarto aumento. Quinto e sexto. Feitos os 6 aumentos, eu venho aqui no próximo ponto, ó, e faço um ponto baixíssimo, tá? Agora, eu vou fazer 6 correntinhas aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se você quiser a pontinha da sua chama, ó, vou mostrar pra vocês aqui, tá? Aqui já estão as 3 cores juntinhas aqui. Se você quiser essa pontinha assim, ó, como eu fiz aqui na cor laranja, basta você fazer uma corrente a mais e ao invés de fazer um ponto baixíssimo, você faz 2. E depois segue a receita que eu vou passar, tá? Então, se quiser mais pontudinha aqui a chama, é só fazer uma corrente a mais ou 2. Em cada uma das correntinhas, quando você voltar, volte em ponto baixíssimo. Aqui, ó, eu vou fazer 6, tá? Perdoe o barulho, pessoal. Aí, aqui, ó, vou voltar na primeira correntinha aqui, ó, e vou fazer um ponto baixíssimo. Tá?
Na próxima, eu vou fazer um ponto baixo. Na correntinha seguinte, eu vou fazer um meio alto. Na próxima, um ponto alto. E no seguinte, um ponto alto duplo. Tá? E aí, eu venho aqui, ó, pulo um pontinho aqui da base e faço no seguinte um ponto baixíssimo. Opa, peraí que eu puxei o fio. 1, 2. Ó, finalizo aqui na base com um baixíssimo. E vou repetir o processo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Como eu falei pra vocês, aqui a gente vai repetir isso aqui, essa primeira receita aqui que eu dei, dessa partezinha aqui da chama, por toda ela. Porém, como eu disse também que você tem a opção de fazer mais pontudinha aqui, aqui nós fizemos 6 correntes. Se você quiser mais pontudinha, faça 7, ó. Aí, ao invés de fazer um ponto baixíssimo, você faz 2, ó. Você faz um aqui, mais um. E aí, depois você segue um ponto baixo, um meio ponto alto, um ponto alto e um ponto alto duplo. Aí, eu vou mostrar pra vocês a diferença que fica entre uma chama e a outra, ó. Aqui, ó, tá vendo? Uma fica assim mais retinha e a outra fica mais pontudinha, ó. Tá? Então, aqui, lembrando, eu fiz 6 correntes, voltei na corrente em um ponto baixíssimo, um baixo, um meio ponto alto e um ponto alto duplo. Depois, fui, encapulei um ponto aqui da base e no ponto seguinte fiz um baixíssimo e comecei o processo das correntes. 6 correntes, no caso aqui eu fiz 7 só para mostrar para vocês, tá? Mas eu vou fazer todo o trabalho com 6 e vou fazer somente um ponto baixíssimo aqui, porque eu não quero tão pontudinho, eu prefiro normal. Então, pessoal, ó, é só repetir aqui por 6 vezes, ó, esse processo. Ó, tem um ponto aqui da base, vou pular ele e vou vir no próximo. Fazer um baixíssimo aqui. Opa, às vezes agarra. E vou fazer 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E vou repetir o processo, ó. Aqui tá, ó, o pontinho saindo aqui. Vou vir no próximo, vou fazer um baixíssimo. Depois, vou vir no próximo, vou fazer um baixo. No seguinte, um meio ponto alto. Depois, um ponto alto na outra correntinha. Cuidado aí quando puxar o fio assim, ó, desfaça o ponto e refaça para que não fique feio, né? O trabalho. Ó, venho aqui no último e faço um ponto alto duplo. Tá? E aí, vou vir aqui, ó, vou pular aqui esse, vou vir no próximo e vou repetir aqui, ó. 6 correntes, 2, 3, 4, 5, 6. Vou fazer a mesma coisa. E aí, vocês vão vendo que vai formando, ó, uma chama. Com essa receita aqui, a gente também pode fazer uma estrela, a gente pode fazer um sol. A gente pode fazer até uma almofada. Tem tantas opções, ó. Aí, aqui, eu só adiantei aqui o processo para vocês porque eu tenho uma peça dessa pronta aqui, ó. Tá? Uma outra aqui que eu fiz com uma agulha maior. Fiz de propósito, né? Porque eu queria mostrar para vocês, ó, como fica mais fechadinho quando a gente utiliza uma agulha menor e como os pontos ficam mais abertos quando a gente utiliza uma agulha maior e dá para ver a diferença no tamanho, ó. Tá? Bom, e aí você vai fazer nessa cor, vai fazer na cor vermelha e vai fazer na cor laranja. Sendo que na laranja, eu falei pra vocês que ao invés de 6 correntes, eu coloquei 7 e deixei essa pontinha aqui mais alta. Tá? Bom, pessoal, e aí eu coloquei só um pouquinho daquele endurecedor de crochê
para que ele não ficasse se fechando todinho aqui, tá? Bom, e aí o que nós vamos fazer, ó? Nós vamos colocar o amarelo, o vermelho, ao invés de colocar na mesma direção assim, ó, eu virei aqui. Bom, e aí nós vamos colocar aqui, ó, uma de cada cor dessa aqui das chamas, uma por uma, fazendo da seguinte maneira aqui, ó. Tá vendo esse fiozinho que sobrou aqui, ó? No final? Ó, nós vamos passar esse fio que sobrou aqui, ó, por dentro do anel mágico aqui na cor amarela, ó. Vamos passar aqui. Ó. E colocamos aqui pra trás. Unimos essas duas cores, ó. Tá? E aí, nós vamos, ó, fazer desse seguinte jeitinho aqui, ao invés de unir as pontinhas aqui, a gente vai colocar em posições diferentes, ó. Assim. E aí, nós vamos colocar um pouquinho de cola, uma gotinha de cola. Pra afirmar. Peraí que a minha... Ó, uma gotinha aqui, ó. Porque aí a gente firma essa cor vermelha aqui nessa posição, ó. Porque aí ela encontra esse espaço aqui entre o amarelo, tá? Aí a gente coloca uma gotinha em cada pontinha aqui, ó. Tá meio branquinho aqui, pessoal, por conta que ainda tá secando, tá? Que eu coloquei aquele endurecedor de crochê. Porque quando nós fazemos, como eu fiz com a agulha maior esse aqui, ele ficou virando muito aqui pra dentro. E aí, por isso que eu fiz questão de fazer aquele amarelinho pra vocês verem com a agulha menor, de número 2. Esses aqui eu fiz com a agulha de 2,5. Ó, agora a gente vai vir com a cor laranja. E vamos fazer a mesma coisa. Vamos passar aqui no meio, ó. Opa, peraí que soltou. Passei uma. Peraí que faltou outra pontinha aqui. Porque o fio tá curtinho, ó. E aí, então, estão todas as cores aqui atrás, ó. Tá? Aí, agora eu vou fazer a mesma coisa aqui com o laranja, ó. Eu vou tentar colocar ele entre aqui o vermelho. Ó. E vou colocar também uma colinha. Uma colinha aqui, vou prender uma parte. Outra colinha aqui. Peraí que outro fio laranja... Ah, foi tudo agora. Tá? E assim, ó, a gente fez as chamas aqui, tá? Agora, nós vamos amarrar todas essas cores aqui. E como é uma peça de decoração, eu não vou costurar ela lá nas madeirinhas, eu vou só colar, tá? Mas se for para uma criança, se a gente for dar de presente, se for decoração, finalize aqui. Se for para brinquedo, aí você costure, né? Amarre não, costure aqui, ó. Agora, nós vamos colar essa parte aqui, ó. Aí, a gente vai colocar bastante cola aqui, com essa outra aqui. Aperta um pouquinho, essa cola costuma secar mais rápido. Aperta bem para ela ficar bem fundinha aqui, ó. Aí, essas pontinhas que estão com enchimento, ó, a gente deixa elas mais viradinhas assim para cima. Tá? E agora, aqui no meio, ó, mesma coisa. Colocamos mais cola. Uma quantidade maiorzinha de cola. Deixa eu só ajeitar aqui esse que tá sobrando. Peraí. E vamos colocar aqui no meio, ó, a chama.
Se você quiser fazer uma chama menor, você também pode. Se você quiser fazer maior, se você quiser fazer as madeirinhas também maiores ou maior quantidade de madeira, fica a critério de vocês, tá? Peraí que eu acho que foi pouca cola. Cola aqui, cola aqui. Acho que é melhor costurar, tá? Se vocês preferirem aí, costurem. Ao invés de cortar aqueles fiozinhos coloridos, vocês podem também costurar, que eu acho que fica mais firme. Como a minha aqui é só para aula, só para ensinar vocês a fazer essa fogueirinha, mas, como eu falei, depende para quem vai, né? Se for para uma criança, eu com certeza ia costurar e não colar. Ó, e aí, para dar um acabamento aqui nesse centro aqui do foguinho, ó, eu peguei uma pedrinha, tá? Na cor laranja. E vou colocar aqui no meio, ó, como se fosse onde acende a chama aqui do fogo, ó. E assim, ó, gente, fica pronta a nossa fogueirinha de São João. Claro que tem que secar aqui, né? Depois que secar, eu vou ajeitar aqui melhor as chamas, ó. Mas essa é a nossa fogueirinha de São João aqui, do Ateliê Dri Versão e Arte. E aí, pessoal, o que vocês acharam? Não esqueçam de deixar os comentários, tá ok? E se você fizer essa receita, me marca lá no meu canal no Instagram.